Eu amo que ele está sempre toda arreganhada. Let's put out some lights. Let's put out some dicks. Ai, sou bilíngue, sou trilíngue. Vamos pra lá. Ixi, vamos ver aqui, ó. As peixonautas, a Marina e o Zico, junto com todos os amigos. Ó, meu dano agora é de gente. Ai, meu dano agora é binário, ó. Ele, ela. Duas vezes, pra vocês entenderem o recado, ó. Ele, ela. Ela ali já foi com Deus, ó. Ela flutua, ela sobe diretamente pro céu. Ai, que isso? Um beijo. Pão com queijo. Pau com queijo. E carambola. Eu, hein? Eu vim da onde? Ah, vim aqui do centro, São Paulo. Biscoito gatilho. Adoro. Agora pronto. Tem até Bob Esponja. Nossa, eu tô muito poderosa. Sou a pessoa mais poderosa do Brasil. Ninguém vai ver, não, o que essa bichinha faz. Eu não quero saber. Mais uma vez, vamos lá, Pelvis. The name of the quartz. Nossa, só lixo. Eu não vou gastar meu dinheiro aqui. Olha lá, as medusas. Eu tava andando por aí, mexendo nos meus cabelos. Cabelos de ametista, tá? Aí eu me deparei com isso. Olha isso, ela vira. Ela vira aquele menino lá. Ela vira aquele menino que tem um tapetinho vermelho. Tem uns cabelinhos azul atrás. O Mário. Eu, hein? Ó, me lasco. Ah, porra. Isso, ela dá uma cuspida. Ô, nojeira. Outra mija. Vamos descobrir. Ui! Oxi! Oxi, que é isso? Eu cheguei perto da menina, ela tinha cinco doenças, passou pra mim. Agora tenho que ir no posto. Tá bom, já entendi. Ai, gente, vai saber matar. Eu tava otimista. Da próxima ela mata, ó. Tudo se resolve assim na vida. Ó, o piercing! Obrigado. Acabou já, era só isso? Então tá ótimo, vou embora, acabou. 100%, obviamente, 100% mulher. Violência resolve tudo, é isso. Dá um tiro ali. Não é de justiça esse. Isso já passou, isso daí é passado. O dano! Ixi, aquela ali foi pra pegar na Luísa Sonza. Ela morreu até de desgosto, a menina. Ah, não pode encostar, né, gente? Fazer o quê? Não pode encostar. Que monkey. Daqui, ó. Nossa, calma aí. Deixa eu abrir o meu terceiro olho. Ai, siririca. Ai. Ó, tem uma seta falando pra ir pra lá. Como se tivesse muitos caminhos diferentes. Eu, hein? Que é isso? Salas vazias? Ó, inovaram. Eu acho que eu vou mudar minha câmera pra lá. Pra vocês conseguirem ver. Ai, foda-se. Ninguém quer ver a vida da ametista, não. Vai uma vida fodida. Vou esmagar agora a cabeça de todo mundo. Por favor. Calma. Calma lá. Ó, se eu errar. Delícia. Ó, ganhei na loteria ainda por cima. O outro vai ser perfurado. As perfurações. Fraquíssima, hein? Não deu IK? Que é isso? Já foi melhor, hein, Peles? Ai, Peles. Dá um murro de justiça nela. Murro de justiça, tá? Não é tiro. Eu inovei. Eu não vou melhorar o Lopérola, gente. Eu nunca vou usar essa skill. Eu me recuso. Que lugar grande, eu não sei pra onde eu tô indo. Eu tô perdido. Eu tenho que acertar pelo menos um. Ai, não era esse que eu queria. Esbagaçar de ametista. Ó, delicioso. Eu vou bater até duas vezes. Pra quem falou mal da ametista no início, ela é uma nova mulher, uma nova pessoa. Ó. Ó. Steven, you earned this.
Que fuga, mulher? Você acha que eu dou fuga de polícia? Eu sou policial, eu trabalho pra PM. Um beijo no coração de todas as pessoas que duvidaram. Ih, gente, não tinha dinheiro pra fazer a fase amarela também, não. O Steven, faz aquele esquema do prisma. Aqui tá em não binário. Vai, Steven, levanta a piroca. Fugiu. Ih, ele fugiu. Volte aqui, criança mole. Vamos, gêmeos. Eu já cheguei aqui com duas carcaças de lixo. Morra. Queimadas. Igual uma batata frita. Ui. Fazer uma travessa. Ah, é. Eu tô achando que eu tenho a mente de titânio. Vocês estão vendo a plaquinha ali do lado? Uma lua estrelada, losanglau. E no fim da vida ficava triangular. Aí virava um diamante. E no fim virava um círculo. As capeles. Ó, 17. Morra, minha filha, de desgosto, igual todo. Ui, 11. Meu Deus do céu, você tá louca, pô. Ui, ui. Tem que ir no médico tirar minha fimose do cérebro. Ainda tem uma coceirinha, né? Emboscada, minha filha. Que emboscada. Eu já esperava, por isso que eu sou vidente. Vou fazer uma coisa aqui. Ó. Oh. Tão fácil. Tá tão fácil esse jogo, eu, hein? Eu adoro exagerar, usar as skills pra massacrar. Ó, oh, 68. Bang. Ah, eu lembro. Era uma lua estrelada que virou isso daqui. Aí ela ficou triangular. Ela virou um diamante e depois virou uma bola. Ah, eu quero ver quem vai me calar. Eu quero saber. Tá lá. Vai, Steven, por favor. Eu, hein? Você não é moleza. Por quê? Quê? Por acaso você falou? Corre, Steven, antes que ele te mate. Espera, acho que ele tá tentando se comunicar. Steven, porra! Tá bom, tá bom. Robô. Desculpa, amiguinho. Você estará seguro aqui. Tchau. 66, meu Deus. E best friends, minha filha, best friends. Ah, nossa, é um corredor mais infinito. Corredor com infinidade. Oxi! Eu, hein? Vou até usar, eu tenho 17 Bolsonaro. Agora vai. Obrigada. Eu, hein? Esse jogo é muito fácil, você nem precisa dos itens. Agora que eu vi, é o tamanho da esposa. Nossa, que esposa fraca. Dei um tiro e já ficou assada. Ó, agora eu vou. Nossa senhora, que ódio. Pizza, mulher, pizza. Compra uma salada. Você já é o boss? Misericórdia. A Free Willy, tô na Disney, porra. Vai ser baleia assada. Nossa, que baleia fraca, meu Deus, olha isso. Ixi, minion grande. Se fode aí, otária. Vai, Alexandra. Ó. Ó o bafão na cara dele. O bafão mata antes.
Eita, como a Alexandra tá fraca, meu Deus. Ah, pelo amor de Deus, um boss com poderzinho de água-viva? Esse boss é uma vergonha, vai, Metista. Poderes de Mario. Nossa, fracassado. Nossa, esse boss ele é uma vergonha. Ah, olha o arpão, olha o arpão. Vai morrer que nem as antecessoras. Olha, nossa, que pintão. Grelão gigante pendurado. Amo, amei. Parabéns. Fácil. Vamos pra última.